meu irmão não tem orelha, porque o feito arrancou. Mas olha um dia, pro quilombo eu fugi, com muita luta e muita garra, me tornei um guerreiro de zumbi. Ao passar do tempo, pra fazenda eu retornei, juntei todos os escravos e a senzala eu em papel, nem foi dado por princesa cujo nome... Se armava com dois facão.